can't be sleeping. Keep on waking without the woman next to me. Guilt is burning, inside I'm hurting. This ain't a feeling I can keep. So blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Don't blame it on me. Don't blame it on me. Blame it on the night. Dona Alice, queríamos agradecer a presença de todos os visitantes que compareceram no nosso stand e que foi um prazer divulgar a nossa nova marca no RS Fashion Outlet. Amamos participar do evento, a gente super acreditou e obtivemos os resultados que a gente precisava. E eu queria convidar todo mundo a passar na loja e nos conhecer e dizer que ano que vem a gente vai estar aqui de novo. A gente adorou. Bom pessoal, queria agradecer a presença de todos vocês que compareceram à terceira edição do RS Fashion Outlet. Muito obrigado a todos os visitantes, a todos os lojistas pela confiança mais uma vez. Conseguimos fazer um grande evento, um evento conceito com grandes marcas de expressão nacional, internacional. Agradecer a presença das marcas que estão estreando com a gente também aqui nesse evento, como a Yodzi, a Schutz, a Carmin, entre outras. E queremos que vocês compareçam aqui na nossa próxima edição, que será em abril, no Centro de Eventos da PUC. Muito obrigado a todos e até a próxima.